Tá, então só pra recapitular aqui, a região que tá sendo atacada é essa daqui, tem que defender, né? Essa região, a situação atual dela está a seguinte. Nós temos três capitães, que não melhorei quase nada, inclusive. Então já vamos resolver isso agora. Tenho 34 mil pra gastar. Tá, como é que eu vou dar level up nessa galera aqui agora? Porque eu ainda não saquei como é que dá o level up em Orc sem ser arena. Se for fazer a missão de cada um, fodeu. Ela está sendo protegida pelo Machado Sangrento, né? Ela é 24. O meu deve passar o tempo também, os caras acabam morrendo aí, né? Ah, matei esse cara aqui porque ele veio me emboscar. Deu 47. Tá. Você está protegendo o cara ali, tá aqui também. Narugo sobrevivente, pode ser você ali. Qual é a sua força, amiguinho? Você é comandante. Tá, comandante seria bom estar com um Berserker junto com você depois. Algo do tipo. Vai faltar orca aqui, hein? Já sei onde eu vou pegar um já. Fazer essas bagaças aqui da invasão tribal da matança. Ah, deixa eu aumentar o volume do jogo que eu abaixei ontem que eu tava jogando e farmando. Tomara que venha algum orc bom aqui, tô precisando. Isso é o que eu chamo de É, atrocidade. épico, vale a pena. Grau já é um pouco bruto. Calma, Grau, eu tô aqui, pô. Acho que ele fica enfurecido por execuções. Segura ele, Grau. Nossa, me tomou muito dano. Tá, Grog, não joga uma pedra se você matar ele. Vai embora, vai embora. Grog, pra você ir embora. Não, Grog! Meu Deus do céu, ele vai matar o cara. Vai embora! Dispersar, dispersar. Grog. Isso. Boa, boa, boa. Agora vamos esperar passar essa fúria aí. Pare de ficar furioso, rapaz. A fúria saiu, mas ele não está vulnerável, agora tá.
Ajoelhe, agora! Nem falei nada, só encarando ele de formas terríveis. E aí, Jorge e João, boa noite. Vamos, Talia, pra hoje, amigo. Fala aí, você é meu, qualquer coisa. Sou seu escolhido. Seu escolhido. Tá, já vou comandar você, você vai proteger pra mim. Vigarista, não, esse daqui, né? Quero comandante ou é esse aqui? Quero comandante. Não, você é domador. Você é comandante. Ok. É bom pegar esses orcs também, eu já subo de pouco de level, porque dependendo de quem estiver atacando, eu já pego pra mim também na ala povoada. Arena de combate classificatória, amistosa. É, só tem marginal matança no amistoso. Aqui não tem nem como saber. Então, acho que seria válido colocar o mod que tira o nerf lá, né? De povoado que eu te falei. Como será que é pelo lado de dentro? Cara, essa roupa do cara é muito doida, velho. Já estamos muito bem, hein? Enfurecido mais ou menos. Eu sabia que ele ia morrer no primeiro combate, velho. Imagina quem gastou com loot box no começo do jogo. Imagina, você gasta lá, nossa, comprei aquele loot box. Vem um orc foda. Aí você vai lá, o orc morre no primeiro combate na arena. Eu já fico puto só de ter grindado pra pegar um orc desse. Imagina quem compra. Ih, rapaz. Dá as costas, não. Não vira as costas para mim, Scar. Nosso tio Eleão, pô. Ah, se que ele não dá o item aqui, não, velho. Que bosta, velho. Não dá, cara. Ele não dá item, mano. Vamos lá. Se ele morrer na primeira batalha, eu vou embora, velho. Não é possível, esse cara é muito pica, velho. Vou te colocar no seu lugar. Aí, temos um místico, hein? Temos um místico, é atirador, mas ele não é lendário, né, bosta? Ah, eu preciso de um lendário, velho. Onde você tá indo, amigo? O cara tá aqui, velho. É muito, muito foco, né, velho? Isso, o cachorro é seu inimigo. Já era pra ter matado o cara ali já. Para de comemorar, você não ganhou ainda, filho da puta! Bate! Inferno, velho, odeio muito essa arena. É horrível já, desse modo aqui, tá? É um negócio extremamente útil no jogo. O cara só fica comemorando, olha lá, ô palestrinha do caralho. Para de levantar esse machado e bate, velho. Eu tô tomando cacete na cara pra um arqueiro, velho. Tem que pegar uma patela, olha isso. Olha. Promove esse arqueiro aqui, velho, o cara é incrível. Se morrer na arena, perde o personagem, véio. Bate, filho da... Meu Deus do céu, você não deu um hit até agora, cara. Não é possível, velho!
Eu dou machado de enfeite. Eu fico louco. 50 segundos e ninguém fez nada nessa batalha. Eu nunca vi acabar o tempo dessa arena, eu acho que eu vou ver pela primeira vez. Eu nunca vi acabar o tempo, de verdade. Boa, velho! Nossa, que difícil, né, velho? Que difícil! Caralho, mano! Todo esse show pra isso, 2 segundos. Caraca, velho. Mano, valeu porque eu preciso de um lendário, velho. É, tem que vir um orc lendário pra gente enfrentar. É isso que eu tô caçando, um orc lendário místico. Já estamos sendo humilhados já. Isso que ele é um arqueiro, tá? Ele é um arqueiro, esse cara aqui. Bate. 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 Meu Deus. Eu vou ter um negócio, velho. Eu juro que eu vou ter um treco aqui, cara. Eu vou ter um treco, eu não tô brincando não, velho. Meu Deus, cara, para de levantar esse machado! Caralho, velho! Ah, vai tomar... Meu Deus do céu! Olha que filha da puta, mano. Cara, eu odeio muito você, velho. Eu te odeio muito. Você vai perder ainda, porque você é incompetente, velho. Você é incompetente demais, cara. Meu Deus do céu, velho. Aê! Caralho, velho. Ainda não valeu esse aqui. Quero ver quando ele pegar um lendário, velho. Tamo fodido. E aí, Zoom, boa noite. Meu Deus, velho. Agora ele morreu. Agora ele morreu, certeza. Domador das Trevas. Morreu, certeza. Agora ele morreu. O público grita por você. Vou te fazer gritar por eles. É, não é lendário, é foda. Não tá vindo lendário, velho. Pelo menos agora ele ia jogar um negócio mais rápido. Só que aí eu tomo isso com o próprio bicho ali. Cara, ele, mano, ele não é agressivo, cara, ele não bate, ele fica olhando pro cara, olha isso, velho. Extremamente patético, cara. É, esse é um Pokémon que nenhum dos dois lados ataca, é muito bom. É um Pokémon pacifista. Deu um tapa, hein? Ó, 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 finalmente ele usou os machados, velho. Finalmente ele usou os machados, velho. Caralho, velho. Faça suas apostas aí, porque cada luta é uma emoção aqui, velho. Mano, não vem lendário, cara. Na moral, velho. Vou fazer só mais esse aqui, senão eu vou ficar enrolando ela aí. Pra ir lá pro co-op. Não impressionou. É a última, é a última. Armadilha aí, meu. Aí deu um tapa, o cara tá morrendo, velho. Um tapa. Se ele batesse, velho, ele ganhava qualquer luta. Ele deu um tapa, velho. Você espera aí, então, velho, de boa? Já era pra estar aparecendo o lendário já, velho.
É, não vem, ó. Cacete, cara. Será que só vem lendário quando você não derrotou a arena ainda? Porque quando eu não tinha derrotado a arena ainda, vinha vários lendários. Você não vai passar por mim. Armadilha no chão aí, gente. Cuidado. Se jogar machadinho, matou, hein? Ah, o Olog tancou ali pro cara, velho. Tá jogando pro time errado, Olog. Meu Deus, cara. O cara explodiu. Ai, meu Deus. Boa, matou. Caralho, velho. Carlos, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Já vi que meu bot, pelo visto, não tá querendo funcionar hoje. É, amigos, não quer vir em lendário não, velho. Seja forte, é? É o que nós veremos. Acho que não vai vir em lendário não, acho que é só quando você não derrotar ele, né? Fazer só mais essa aqui mesmo. Senão a gente vai perder muito tempo, né? Esse aqui esquiva, hein? Esse aqui esquiva e bloqueia, aí é foda. É o pior counter pra essa classe do meu aqui, velho. A menos que dê uma animação sincronizada, aí ele dá dano. Boa, stunou. Putz, esse combo não funciona, amigo. Esquece. Toma. Pei! Tei! Solado, lixo. Caixão fechado, hein? Ih, caralho. Tei! Cadê o machado? Cadê o machado? Tá aqui, ó. Toma! Toma! É, quando ele quer trabalhar, ele trabalha, velho. Só pra ver se eu enganei o jogo aqui, né? Vai que aparece um lendário agora. Aê, eu enganei o jogo! Esse é o desafio máximo. Se ele ganhar isso aqui, já me ajuda. Embora não é um bicho que eu queria, mas tudo bem. Serve, vai. Agora vai dar jogo. Vamos lá. Se ele não morrer por isso aqui, ele é bom, velho. Se ele não morrer por isso aqui, a gente aplaude. Vamos lá. Levantem as mãos de energias positivas para o meu orc. Força para Jink Dama, gente. Não, eu não ganhei não. Eu quero o item que cai dele só. Esse dropa de item lendário. Já vimos aí que ele tá sem foco já. Que não é bom. Mas ele tá matando os arqueiros, que é bom que evita o stun lock também. Então eu apoio a decisão dele, boa. Isso aí. Ele tá atordoado, porque a gente matou os seguidores dele. É agora, cara. Tá lá! Toma! Plau! Tei! Armadilha no chão! Olha o pezinho! Olha o pezinho, cara! Ah, isso, boa! Bate, isso. Mais um. Boa. Aproveita! Espanca ele, velho! Puta que pariu! Estunou, boa! Boa, Log, salvou minha vida. Boa, cara, isso aí. Cansou, filho da puta. Bate no cara, velho. Ai, nossa, não. Ele errou o último. É só matar. Meu Deus, que agonia, velho! Não! Por que você virou pro outro lado, jumento? Ô, jumento! Meu Deus do céu!
50 horas pra pegar um orc, velho. Meu Deus, é 50 horas pra pegar esse orc. Para bem ou para mal? Ah, os orcs aqui do level 1 pelo menos tá fraquinho, essa é a primeira leva aqui. A gente até tá muito mais forte do que eles. Vamos lá. Sauron e Celebrimbor estão presos no olho acima de Barad-dûr. Mas sua guerra ainda não acabou. As guerras da sombra começaram. Sua invasão durou tempo demais. Esse forte será nosso de novo. É mesmo, é? Peraí que eu subi de level e nem tinha visto. Tem que esperar atualizar os mods, Matheus. Tá crashando depois que resolve a batalha. Por algum motivo. Vamos te expulsar. Ah, sai daí, ó. Mudar. Lixos morrem. Cai na trap. Bicuda, foda-se. A primeira leva, tranquilo, né? Aí o cara se deportou aqui. Onde, amigo? Minha carta preferida do Yu-Gi-Oh! Era o Guerreiro da Espada de Chama Dourada! E o Gaia, né? O Gaia era foda. Gaia, o Cavaleiro Dragão! Eu consigo finalizar o cara. Gente, olha o fogo amigo aí, cara. Meu Deus do céu, os caras não param. Vai dar fogo amigo na mãe, ô filho da puta. Desculpa, mas caralho, velho. Tomei dano por quê, velho? O cara nem me acertou. Caia de joelhos! Sem querer, viu, amigo? Desculpa aí. Não! Não!
Não sei! O forte! É lá que eles estão! O forte não era tão forte. Ai, ai, ai! Parece que a cidade dos homens voltou para suas mãos. Mas você ainda é homem? Opa! Vê aquele meme agora da bandeira colorida. Seu crânio, depois quebrar seu maxilar. Depois disso, vamos pensar em outra coisa. Não morreu. Bicuda, foda-se. Reforcem a praça, ou eles vão tomar. O cara aqui é forte, hein? O único lendário que eles têm, aparentemente. Vou pegar pra mesa, Davi. Ajoelhe, Orc! Ao meu lado, você lutará! Estou com você. Acho bom. Você não tem nada a temer. Eles estão indo para o portão da entrada. Mais alguém? Vitória, amigo! Primeira, na primeira de boa. Manto. Etapa 2, vamos lá. Nurnin. Save Plus não, pô. É o epílogo. Vou continuar enquanto precisarem de mim. E vou continuar até que alguém ocupe meu lugar. Poderia dominar você depois para fazer a missão de mandar você matar seu irmão. Então vou deixar vocês vivos. Ok, deixa eu ver o level da cidade que agora que tá tudo melhorado. O mais forte é level 48. Ah, considerando os nossos guarda-costas, a gente consegue brigar, velho. Vamos lá. Você deve conter as sombras de Mordor e as de dentro de si. Você corre bem rápido, vamos prolongar. Não há nada melhor debaixo do sol que te caçar. Ah, não, velho. Pavor de se queimar. Ih, amigo, sinto muito te dizer que tudo aqui vai tirar fogo em você. Cadê um bardo? Perdemos, velho. É só um arqueiro acertar uma flechinha nele. Qualquer flecha que seja. Tá pegando fogo. Agora vai cantar pra mim, amigo. Vai cantar pra mim agora, eu não tô nem aí.
Quem é você? Ação pra fera, tá pegando fogo ali já. Tem fraqueza do que, amigo? Doente, medo de Karagors. Eita, cara, todo torto. Obelisco. Muito bom. Quem é você, amiguinho? Entrar ali, hein? Tô dando dano. Vou deixar esse aqui para pegar resto para vocês, viu? Vou lá cuidar do resto. A galera é pesadíssima aqui agora, hein? Nossa, nossa, sobe. Cadê o cara que tava apavorado? Puta, ele vai fugir, viu? Já meteu muito o pé, velho. Boa. Pro eu salvar o cara aqui, velho. Hora de mais dor. Só leva 48 ali. Caia de joelhos! Serve a mim agora! Você é simples demais! Eu forte demais! Então você morreu, amigo. Tá cheio de marra aí. Tá sangrando que eu não vi, não, ninguém, então tá bom, velho. Ai, as minhas
Destiny was mine! Tenho mais braços pra arrancar! Isso não tem suporte! Você me conhece melhor! Bom, se temos que lutar, que seja! Mas amigável. Não precisa ser assim. Ah, amigo, eu sei que você é amigável, mas eu não sou não. O cara bloqueou até minha lâmina foderástica, velho. Oxi, aranha aqui, velho. Isso? Vou bater nessa pose, cara. Tá, esse aqui tá pegando. O amigo saberia. Vulnerável. Ah, aranha atrapalhou, velho. Não acredito. Quase que eu perdi o cara. Eu sou o seu mestre agora. Ah, eu serei seu escolhido. Grande amigável. A batalha pelo Senhor Brilhante! Acho que foi. Não é só o veneno deles. Very nice. Nossa, 45 mil XP nessa brincadeira. Tapa 3. Quantas etapas? 5? Lurden sitiada de novo. Seregoste. Agora que eu vi que o Ouro do Sol tá ali no mapa ali. Eu sou o Nazgûl de Minas Morgul. E não vou me render. Tá, o level mais alto deles é 49. Simbora. Pena que não tem discurso lá da defesa, né? Porque, pô, tem o bardo aí, é mó legal fazer um discurso de defesa. Ninguém resistiu ao poder das sombras tanto quanto você. Enquanto persistir, haverá esperança. Ah, delícia! Que ah, não, delícia. É o delícia. Tão delicioso! É a delícia, é a delícia. Que delícia. Espera, te cerco. Fogo chegando. Boa tarde, amigo, tudo bem? Você me servirá. Delícia! É, gostoso, gostoso, gostoso! Esse cara é sensacional, mano. Que delícia! Que delícia, cara! Ah, por favor, você bate uma porra! É, gente, alguém mata esse dragão aí porque não tem condições, não, né? Opa! Da frente, Draco.
Consigo usar a parada? Consigo. Tá perigoso aqui fora. Não pode resistir! Com o bônus, você tem que usar um dragão de montaria. Se não fosse tão ruim de controlar essa boss, eu não gosto, não. Né? Serei o seu escolhido. Até usar, mas. Eu cubro você. Então, é que essa hora não é muito bem a hora pra praticar, né, velho? Eu tenho que matar o level 48, eu nem sei onde ele tá, porque ele vai estar fora do mapa. É, inclusive, eu acho que eu tenho uma potência de montar em grau elemental. Eu acho que esse aqui eu não montei ainda não. Aí, faltava só esse. Que sorte, eu sabia que faltava algum grau elemental, só não sabia qual. Por sorte, veio justamente o que eu precisava. Esse cara aqui, ele desistiu de atacar, velho. Tá tudo bem embaixo, amigo? Ah, eu tô vendo o problema, você tá no Karagor, né, velho? E no Karagor não tem como você subir aqui, né? É, amigo, você tem um problema nas suas mãos aí. Acordaram, acho que acordaram. Eu preciso de flash, hein? Poxa, mas eu nem matei outro cara. Ah, é porque tem questão de tempo, né? Achei que só ia vir a próxima depois que eu matasse esse. Mas eles não vão passar ali, então. Realmente não é dor de cabeça pra mim resolver isso agora. Espero que eu peguei, tá morrendo lá fora. Amiguinho. Jure lealdade, Orc! Eu juro servi-lo! Por você, mestre! Alguém entrou lá, hein? Alguém, muita gente. Pega Graug. Ao seu comando, senhor brilhante. Matador de Graug! Sua vida é minha! Ajoelhe-se! Eu sou o seu mestre. Eu vivo pra servir. My life for the whore. Pare você. Thank you.
Esse é o segredo. Escolhido. Só recruta todo mundo e foda-se. Você já tá no chão, como é que ele vai ajoelhar, velho? Eu sou o seu mestre agora. Minha mente não é tão delicada. Tá, esse aqui já é um pouquinho mais... dor de cabeça, ele vai morrer. Ok. Preciso de ajuda aqui! Não vou esquecer disso, senhor. Como é que tá a galera lá fora que eu recrutei? Aparentemente vivos e só tem esse cara aqui. Você não tem nada que eu não possa tomar. O rato. Inclusive essa fortaleza. Os joelhos dele! É só um muvuca aqui, pra que eu vou ficar me matando? Acho que eu peguei a arma que você falou. Servirei o senhor brilhante. Senhor brilhante. Você não vai cair. Não pode resistir. Eu sou o seu mestre. Olha, não tinha espaço para todos aqui de orc não, hein? Quero ver onde preparar esses orc aqui. Vou lutar com você. Acabou. É, bem isso, vai pro limbo, mano. Eu enfraqueço a cada ano que uso o anel de Isildur, mas minha missão continua. Conter Mordor. Isildur! Ah não, acho que tá todo mundo aqui. Tem muita gente aqui, pelo menos. Acho que tá geral. Tá, eu não vou mexer nisso aqui agora, já deu minha hora, mas... é isto. É, agora falta a gente defender. Acho que é Seregost, né? É, Seregost. Dá pra ver o exército daqui? Pois é, Júnior. O problema é que é muito repetitivo. Ah, esse aqui é a Fortaleza do Sol Morto lá. Ah, eu posso visitar esse cara aqui, ó, queima a terra. Ganhei uma conquista, nem sabia que tinha conquista pra isso, tudo bem. E tem um cara incrível level 1 aqui, ó, que eu humilhei tanto que ficou level 1. É, eu fundi as joias e dormi, vai. Aproveitar. É que eu tô com calma agora, né? Da outra vez eu dei rage no segundo cerco porque eu morri, eu fui afobado. É só ficar de suporte, velho. Se ficar de suporte não tem erro. Pouca joia ainda. Há
Aumenta o dano em 2% por Miriam ganha por 20 segundos. Isso aqui pode ser roubado, porque tem orc que te dá em torno de 1000, né? Então você ganha 2000% de dano a mais por 20 segundos. Basicamente, se você encontrar esses orcs, dá dinheiro. Então, quando foi a full agressivo que eu morri bonito, velho.